Boa tarde, olha quanta gente ao vivo, que legal, fico feliz com a presença de Eu não vocês. coloquei nos comentários Ah, ainda. coloquei agora. Ok. Ó, esse aqui é o Laço Sereia, já fez o maior sucesso, já vendemos um monte dele. Então, se você não adquiriu, não perde tempo, porque é muito fácil de fazer, tá bom? Nossa aulinha tá lá no Instagram. Então, esse faz cinco tamanhos, ó, até o pequenininho, olha o pequenininho, que fofura, gente. Olha. Fofura. Ó, eu tô com uma ponteira aqui, imagina, olha, pra colocar na ponteirinha. Tudo GVA, que fofura. Então, pequenininha pra coisinhas delicadas. E o maior pra fazer lacinho de cabelo, coisas maiores. Feito? Vamos pra aula de hoje? Então, eu queria mostrar aqui que eu tinha feito os outros tamanhos, né? Que eu não tinha mostrado ainda. Vamos tirar ele da mesa. Então, tá, a nossa aula é esse daqui, tá bom? O laço fofo, tá? Ó, mostra com mais um aí pra elas. Ó. Laço fofo, é esse daqui. A gente vai fazer o maior. Esse aqui é esse menor aqui, ó. Ele tem dois tamanhos, tá bom? Então a gente fez, eu fiz esse já para adiantar e vou fazer com o maior com vocês. Já vou começar, tá bom? Obrigada a todos pela presença. Pessoal, quem tá ao vivo, compartilha pra gente. Compartilha aí, deixa o seu like, seu joinha, seu coraçãozinho, né? A gente fica muito feliz com o compartilhamento de vocês, com a presença, a interação de vocês. Podem comentar as dúvidas. Vou pegar aqui, eu vou começar, tá bom? Então eu vou fazer o grande. Como que eu risco, Dri? Então eu vou começar do zero, pra quem não sabe nem riscar, tá? Como o meu EVA é estampado, ó, tá vendo aqui? O EVA é estampado, tá? Eu vou riscar do outro lado, fica mais fácil de eu ver, beleza? Então eu vou colocar aqui e vou riscar aqui do outro lado. Opa! Eu vou riscar com um lápis, tá? Vou até tirar a ponteirinha aqui que tá me atrapalhando. Eu vou riscar aqui com um lápis. Por quê? Para vocês poderem enxergar. Porque se eu fizer com apenas um palito, alguma coisa, vocês não vão enxergar. Então eu recomendo vocês fazer com palito, com caneta aquela fantasma ou com lápis, tá bom? Canetas normais não, porque risca e fica feio o acabamento. É entendido? Vamos começar? Então vamos lá. Coloquei aqui, vou vir com o meu lápis riscando. Então vamos lá riscar. Gente, olha que facilidade de riscar com o gabarito. Deixa eu riscar aqui. Vou riscar. Olha que facilidade. Pronto. Vou riscar esse, vou riscar esse, vou riscar esse. Se você quiser com quatro camadas, você risca esse também. Tá bom? O pequeno só dá para fazer três camadas. Cadê ele? Ó. O pequeno só dá para fazer três camadas. Uma, duas, três. O grande, se você quiser, dá para fazer com quatro camadas. E você usa todos esses moldes menos esse daqui. Entendido? Agora a gente vai pra cortar. Boa tarde, Lucilene, Ivânia, Lidiane, Miriam, Luana, Cláudia. Lúcia, Ivani, Sandra, Gisele, nossa, quanta gente! Obrigada a todos pela presença, tá bom? Ó, a gente vai vir aqui e vai recortar. Pra recortar com tesoura normal, tá bom? Qualquer tesoura. Eu gosto dessa 40 grau porque ela corta super bem, né? Então eu vou tirar aqui, ó, porque eu já tô com as outras partes cortadas. Então eu gosto dessa aqui, ó, porque essa aqui é molinha, levinha, né? Deixa eu puxar aqui os comentários para me acompanhar. Se vocês tiverem dúvida, vocês vão me perguntando, tá bom? Que eu tô acompanhando aqui do lado. Então vamos recortar. Gente, recortar normal, não tem tem que recortar em V, nada disso, tá bom? Recorte normal, ó. Só que o segredinho, nunca vá no final da tesoura, ó. Só se chegou na ponta. Chegou na ponta, você pode ir no final. Senão você faz picote, daí fica feio, ó. Gira sempre o EVA. Bom, esse é o segredinho do corte, ó, no final da tesoura, ó, e vira o EVA. Chegou aqui, eu não saio fora, eu puxo minha tesoura no final e continuo o corte. Tá, ó, vem aqui, terminou, pode sair, tá? Sempre assim, sempre assim. Vamos colocar aqui. Ó, vocês estão enxergando bem? Tá dando pra ver bem? Comentem, tá? Se não tiver dando pra ver bem, vocês comentem. Aqui, ó. Acredito que devido à luz, vocês não conseguem. Ó, vamos ver se é aqui onde mostra. Vocês não conseguem ver o risco, tá bom? Mas é por conta da luz. Ô, Matheus, tem como dar um zoom aqui?
Vou pedir para ele dar um zoom aqui para ficar mais próximo, tá? Para ficar mais próximo para vocês. Então a gente vai cortando. Tá dando para ver bem? Boa tarde. Adoro os produtos do sol. Que legal, fico feliz com o carinho de vocês. Ó, vamos aqui. Eu acho que ele saiu ali e não escutou. Depois eu peço para ele vir aqui dar um zoom mais pertinho. Cortei tudinho. Ó, tá dando pra ver? Ó, o meu EVA aqui, ele tava com um defeitinho, mas não tem problema que eu tenho outro cortadinho, tá vendo aqui, ó? Mas eu tenho outro cortadinho ali. Então eu cortei lá o meu molde, ó, desta forma aqui, tá? Depois de cortado, o que que eu faço? Eu gosto de utilizar pintura. Vocês sabem disso, né? Que eu gosto de usar bastante pintura. Então como que a gente faz? Vou usar tinta acrílica hoje, tá? Ó, tinta acrílica. Gente, um detalhezinho. Vou até pegar ali para mostrar para vocês. Espera aí que eu vou pegar para mostrar a diferença. Deixa eu ver se ele tá aqui também. Dá um olho para mim, Matheus, tá muito longe. Vou pegar aqui e vou mostrar para vocês. Acho que dá, fica um pouquinho mais próximo. Ó, pra fazer essa cor de tinta aqui, ó, tá vendo que o vidrinho é de uma cor, mas vocês vão ver que dentro é outra cor. Eu misturei duas cores, porque eu não tinha o rosa. Sabe quando você não tem a cor que você quer? Então, ó, vou mostrar aqui, ó. Ó, esse tom de rosa aqui, ó, eu não tinha. Eu peguei um vidrinho vazio de rosa que eu tinha, de um outro tom de rosa. Peguei um vidrinho vazio, misturei o pink com o branco, tá? Misturei o pink com o branco para dar esse tom de rosa aqui, tá bom? Qual que é a proporção? Mais branco, menos pink. Sempre a cor escura, menos tinta, tá bom? Então, se eu vou pôr uma tampinha dessa aqui de branco, eu vou colocar uma gotinha de pink. E aí, você vai deixando no tom que você quer. Ó, a minha tinta é bem velha, já tá quase acabando, mas foi assim que eu fiz, entendido? Ó, agora a gente vai pra pintura. Ó, pego aqui. Vocês têm que tirar o excesso. Pegue sempre um pires, uma bandejinha para tirar o excesso. Pera aí, deixa eu pegar a minha aqui que eu esqueci. Ó, para você não sujar a mesa, você pode pegar um pires, tirar o excesso do pincel. Vamos pegar mais tinta. A primeira vez você carrega mais o pincel. Depois, as outras vezes que ele já vai estar com resíduo, não precisa carregar tanto. Pega um paninho, ó, pega um paninho velho. Limpa aqui o pincel, tá? Tirei o excesso. Agora eu vou vir pintando. Vou pegar esse daqui, porque esse aqui tá com defeito no EVA. Vou pegar esse daqui. Então vamos pintar, ó. Vamos fazer aquele sombreado bonito. Todo ao redor. Vocês não se preocupem, que se borrar a mesa, você limpa depois, tá bom? Essa tinta sai facilmente da mesa. Mas se você quiser borrar. É, colocar um papelzinho embaixo. Trabalha com a mesa de vidro. A mesa de vidro é ótima para você trabalhar em cima. Eu sempre trabalho com a mesa de vidro. Aqui para gravar, a gente viu que estava dando muito reflexo. Então a gente tirou. Mas é, ele é bom de trabalhar, tá bom? Tá dando para vocês ver bem? Tá dando para ver o sombreado aí, Matheus? Sim. Então, a gente vai sombrear todo ele. As outras partes eu já deixei sombreada, tá? Pra adiantar. A gente não demorar demais. Então, você aperta na beirada e levanta o pincel. Tá vendo? Que eu pego com delicadeza o pincel na mão. Eu não pego aquele pincel apertado na mão. Ó, eu pego com delicadeza. Aperto lá e levanto o pincel. Se você não quiser fazer, não precisa, tá bom? É questão de gosto de vocês. Loninha não precisa. Está ótima. Estão falando que a imagem tá boa. Então tá bom. Se a imagem tá boa, tá bom. Né, Matheus? Vocês querem conhecer o Matheus? Matheus é vergonhoso, gente. Fala aí quem quer conhecer o Matheus. Ele ainda tem que perder a vergonha. Ele tá dando risada. Até pra dar risada, ele é quietinho, gente. Uma hora dessa a gente vai convencer ele de aparecer aí no vídeo para vocês conhecerem ele. A Jéssica tá lá respondendo o pessoal, então ela não pôde nem aparecer aqui por perto. Se ela aparecer aqui, eu mando ela dar um oi pra vocês. A Sol também tá lá embalando pedido. Pode, sim, pode sombrear com giz pastel. Tá bom? Mesma coisa. Pode sombrear com tinta óleo. Só que a tinta óleo é o seguinte, pessoal.
Sabe por que eu não gosto muito de tinta a óleo? Porque ela demora para secar. Daí você borra toda a sua mão, borra toda, você vai pegar aqui, borra do outro lado, tá? Então por isso que eu não gosto muito de tinta a óleo. Ah lá, tá lendo aí, Matheus, os comentários? Não, tô vendo. Ah, não dá pra ver? Olha lá, o Matheus sou eu na vida, vergonha em pessoa. Ana Cristina falou. Ai, ai, quero conhecer eu. Olha lá, que legal. Boa tarde a quem tá chegando. Isso aí, meninos, vamos fazer campanha, que ele é bonito, tá? Olha só, eu puxando o saco, mas ele é bonito. Então, aí, ó. Paz artesã, sorteira! Vamos lá? Depois que eu fiz isso, o que que eu vou fazer? Luz, né? Se eu quiser fazer luz. Nesse eu não fiz luz, tá bom? Ó, esse eu não fiz luz, tá? Então é sua opção se vai fazer luz ou não. Ó, a tirinha do meio eu também sombrei, eu esqueci. Vou pegar aqui a tirinha do meio. Vocês já compartilharam a live? Compartilha aí, pessoal, ajuda a gente. Curte aí a nossa postagem, tá bom? Quem comprar o gabarito, eu quero ver lacinho feito com eles. Mostra pra gente. Pessoal, quem ainda não tá no nosso grupo de alunos, a gente tem um grupo no WhatsApp, tá? Só chamar aí no WhatsApp de aulas que tá na descrição, que daí a gente te adiciona no grupo de alunos, tá bom? Vamos lá montar? Facinho, né? Como que cola que a gente vai usar? Cola da Almata. Tá? Cola instantânea, ó. Essa cola é maravilhosa. Eu adoro a cola da Almata. Daí tem biquinho mais larguinho, que é aquele bico tradicional. E tem o biquinho fino, tá? Você comprando no nosso site, no momento a gente tá tendo essa aqui do biquinho fino. Até eu gosto mais dessa, do biquinho fino. Mas ambas, a cola é a mesma, tá, gente? Só muda mesmo a embalagem. Ambas as colas, quando é comprado no nosso site, vai o biquinho extensor de brinde. Vou pôr aqui pra ver. Ó, vai esse biquinho aqui. Você tem um pacotinho pra vender separado, mas no nosso site a gente dá de brinde um biquinho desse, que é extensor, pra você deixar o biquinho mais fininho, mais dosador, tá bom? Porque a gente vai cortando os biquinhos, vai. Daí ele sai com muita cola. Esse aqui ele é o bico maior, esse é fininho, mas a gente acaba cortando, né? Então, ó, é só encaixar aqui, ó, e ele fica com o bico dosador. Daí você corta aqui do tamanho, ó, bem pouquinho. Pra sair bem pouquinha cola. Se você quer mais cola, você corta maior. Fica com o biquinho dosador, tá bom? Ó, da Almata. Então a gente vai pegar nossa cola instantânea, vou usar essa daqui. Deixa eu fechar a outra. Vamos para a montagem do nosso laço. Eu vou usar este laço assim, este laço desse jeito aqui e esse desse jeito aqui. Lembra que eu falei lá no início que ele é para três camadas, mas se você quiser, você pode colocar quatro no maior? Também dá para pôr quatro no maior. No pequeno é três, mas no maior dá para pôr quatro se vocês quiserem. Então eu vou usar o lado estampado para baixo, ó, para ficar esse degradê bonito. Eu gostei, tá bom? Daí vocês fazem o jeito que vocês quiserem. Como que monta? Ó, primeiro, eu quero estampado para frente. Vou dobrar aqui, ó, e vou colar aqui. Dobrar aqui e vou colar aqui. Desse jeito aqui. Entendido? Ó, deu para ver bem? Deu? Então, vamos passar a cola instantânea. Acho que essa minha cola instantânea aqui, ela tá fechada. Vou pegar a outra aqui mesmo. Vamos pegar o biquinho. Vamos pôr aqui na outra. Ó, como que encaixa bem o biquinho, gente? Ó, essa aqui tá aberta. Então, vamos passar aqui. Olha que filetinho de cola, bem um pouquinho a cola Almata, que é a cola instantânea. E seguro aqui. Desse jeito aqui. Deixa eu limpar aqui. Pera aí, que eu vou limpar a mesa ali. Tirar esse rosa aqui para vocês verem melhor. Fica mais bonita a nossa mesa, né? Aí, isto. Feito? Agora a gente já pode virar. Já tá a primeira parte pronta. A segunda parte, como que a gente faz? Lembrando que eu quero rosa para fora, né? Então eu vou vir aqui, vou dobrar, vou colar aqui até a metade. E o outro eu vou dobrar e vou colar aqui até a metade. Deu para entender? Então vamos lá. Vou colocar aqui. Vou dobrar até a metade e vou dobrar até a metade. Obrigado pela presença de todos, tá bom? Não deixe de curtir aí, tá bom? Mesmo que você esteja vendo na reprise ou no YouTube depois, não deixe de curtir e deixar seu comentário.
Qualquer dúvida sobre o produto, sobre os nossos materiais, sobre as aulas, está na descrição do vídeo o link. Feito? Olha que lindo, gente. Ficou bonito, Matheus? Fala aí. Ficou bonito. Você não gostou porque é rosa, né? Se fosse azul. Se fosse azul, ficava melhor. Ó, tá vendo? A gente vai colar aqui em cima, tá bom? Ó, aqui em cima que eu vou colar. Acho que tá de ponta cabeça pra vocês, né? Ó, parte aqui, essa emendinha eu vou colocar pra baixo. Ele tá falando isso, gente, só porque ele participou da criação do laço, tá bom? Não, ele tava falando que era feio meu laço. Ah, é bonito. Tenho que achar um cachorrinho pra pôr ele, né, Matheus? Ninguém tem um cachorrinho, vamos pôr na Mel. Vamos pôr na Mel e tirar foto. Ok. Gente, depois eu vou colocar na nossa cachorra aqui e vou tirar a foto pra vocês verem, tá bom? Com o lacinho. Vamos pro próximo? Ó, mesma coisa, tá bom? Só que agora eu quero o lado estampado pra fora. Então, passei a cola instantânea da Almata. Eu gostei dos laços. Nossa, é muito prático. Nossa vida, só cuida pra não colar o dedo, que nem eu aqui, né? Ó. Feito, coloco aqui pra baixo, ó. Se vocês quiserem colocar mais assim, desregular, ó, também pode. Fica legalzinho. Ou se vocês quiserem colocar no mesmo rumo. Esse aqui eu coloquei mais desregular, tá vendo? Eu coloquei tudo descendo pra baixo aqui, ó. Então, daí é questão de gosto de vocês. Você pode colocar assim, ó, trançadinho, outro assim, tá bom? Pode colocar um rente com o outro, um irregular com o outro. Daí é questão de gosto. Acho que esse a gente vai colocar quatro. Ó, tá? Eu vou colocar embaixo igual o outro, pra depois combinar nas fotos, né? Mas daí vocês centralizam do jeito que vocês quiserem aí. Olha lá. A voz do Matheus é bonito. Voz sensual. Ai, menina, vocês são fogo. Vamos lá. Colocou aqui. Obrigado pelo carinho, Gisele. Deus abençoe você também. Vamos lá. E colocar mais um. Olha, fiz com quatro, gente. Olha que lação que ficou. Tá bom? Eu posso colocar mais para cima, se eu quiser, que nem eu falei para vocês, é questão de gosto, tá bom? Esse aqui tá com três e esse eu vou colocar quatro, ó, para ficar um lação bem fofão, tá bom? Agora é só vir com aquela tirinha, tá? Eu vou até afinar a minha tirinha um pouquinho aqui, ó. Vou passar a cola instantânea, vou passar aqui. Bem pouquinho a cola instantânea. Um vidro de cola rende muito. Ó, com o EVAzinho esticado, tá bom? Com o EVA esticado, ó. Coloco lá. Agora aqui, como que a gente faz? Passa a cola instantânea. E vou beliscar. Lembra como que eu faço? Eu belisco, eu acho mais fácil. Ó, belisco. Fico beliscando ali. Depois eu só corto. Ó, belisquei. Vou mostrar assim. Belisquei, tá vendo? Deixa secar, né? Pra não estragar sua tesoura com a cola. E corto. Aí, isto. Está pronto o nosso lacinho. Gente, que leve rápida. Gostaram do nosso lacinho? Ó, olha que fofura. Gente, pra colocar no cabelo. Mostra aí, Matheus. Vamos ver se vai ficar bonito. Acho que não. Acho que eu vou estragar o laço. E daí? O que vocês acham? Ficou legal? Eu gostei. Gostou? É que a modelo é bonita. Nossa, colei no cabelo, gente. Então tá. Então vamos lá. Esse aqui, ó. Esse aqui é o laço fofo. Vou mostrar aqui. Esse aqui é este laço aqui. Tá bom? Laço fofo. Tá lá no nosso site, drissolarts.com.br. Esse é o laço fofo. Gostaram? Deixa o coraçãozinho quem gostou. E esse aqui é o laço sereia, que é aquele mais simplesinho de fazer, que é uma camada só. Tá bom? Que faz uma vez. Esse aqui eu já ensinei também, tá lá no nosso IGTV, ó. Esse é com cinco tamanhos, esse é com dois tamanhos, porque esse é maiorzão. Tá bom? Ó, vou desocupar a bagunça da mesa aqui. Aí, pra ficar melhor, nós usamos a cola da Almata, ó. Tá bom? Tem disponível no nosso site. Visite as páginas da Almata também, para vocês conhecerem os demais produtos deles. Ó, terminamos. Gostaram? Podemos encerrar? Fico muito feliz com a presença de vocês. Nossa, terminamos a nossa live com bastante gente assistindo, né?
Que legal! Vocês têm alguma dúvida? Tem alguma dúvida sobre o produto? Alguma dúvida? Os dois são lindos. Que legal! A Magda falou. Ó, estão colocando o link. A Vanessa falou lindo demais. Ah lá, a Aninha disse que também faz o belisco. Eu acho mais fácil, né, Aninha? Beliscando, né? Eu acho que fica mais fácil. Vamos ver se tem alguma dúvida que se passou. Opa, quanto coraçãozinho. Fico feliz que vocês gostaram. Ah, sobre o desafio vai ser outro vídeo, tá bom? Sobre o desafio, eu vou estar postando em outro vídeo pra vocês. Que esse é um vídeo dos lacinhos, eu vou estar postando um vídeo pra vocês. Hoje eu vou liberar um videozinho, amanhã também, falando sobre o desafio. Mas quer informações? Chama no WhatsApp de aulas, está aí na descrição do vídeo, tá bom? Sobre o desafio que tá rolando dos alunos. Vamos ver... Top, top, top. Gostaram? Acho que não tem mais nenhuma dúvida. Gente, isso aqui é tão fácil de fazer que nem dúvida o povo não tem. Quanto é o gabarito? Corre pro site, tá bom? Lá no site tá o preço, é um preço bem legal. A gente não gosta muito de falar preço, por quê? Esse vídeo fica salvado. Daqui 2 anos, alguém pode estar assistindo esse vídeo e às vezes o preço está desatualizado. Por quê? Às vezes tá mais barato, às vezes entra na promoção, às vezes tá mais caro, né? Que pode acontecer de estar mais caro. Então, vocês visitem o site, tá na página...